الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, o nosso assunto para hoje é acerca da nossa situação perante as ordens de Allah, especialmente nesse momento da fitna em que está espalhada no nosso meio. Vocês sabem que Imam al-Bukhari, rahmahullah ta'ala, narrou uma passagem de Sayyidina Anas ibn Malik, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele se encontrava em Damasco a chorar. E algumas pessoas foram perguntar a Anas ibn Malik, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, conhecem Anas ibn Malik? Anas ibn Malik era aquele que era servente do mensageiro de Allah, aquele que disse, khadamtu Rasulullah, eu fui servente do mensageiro de Allah durante 10 anos, e nesses 10 anos o mensageiro de Allah jamais me recriminou. E nesse momento Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu arda encontra-se em Damasco a chorar, e foi perguntado, ya Aba Hamza, o pai de Hamza, Anas ibn Malik, ma yabkik, o que te faz chorar? Seguidina Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu arda, em resposta ele disse, wallahi, eu juro por Allah, lau bu'itha rasulillah, se o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fosse trazido perante vós hoje, não iria reconhecer nada do que vocês praticam, senão o salat em jama'a, e vocês já abandonaram o salat. Seguidina Anas ibn Malik falava naquela época e chorava pelaquela época. O que Seguidina Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu arda diria para nossa época hoje, em que a fitna tornou-se normal, em que desviar-se do Islam tornou-se normal? Seguidina Anas também consta no livro de Imam al-Bukhari, rahimahullahu ta'ala, Seguidina Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu arda disse, innakum lata'lamun, innakum lata'malun amalan, vocês irão praticar certas ações, hiya adakku fi ayunikum, e essas ações são tão leves perante a vossa vista como que como o vosso cabelo, walakin, mas a mesma ação, inna kunna na'udduha fi ahd rasulillah ou ala ahd rasulillah min al-mubiqat, a mesma ação nós tratávamos na época do mensageiro de Allah como se fossem ações que levavam a pessoa à ruína. Hoje vocês praticam uma ação e essa ação para vocês é normal, é leve. A mesma ação para nós, companheiros de Rasulullah, que vocês praticam hoje como leve, como normal, a mesma ação quando a gente praticava na época do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sentíamos que essa ação é aquela que leva ao pecado da destruição. Hoje é normal. Por isso que nós vamos ver a nossa situação perante Allah, no cumprimento das ordens de Allah. Meus queridos e amados irmãos, nós perante as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, nos encontramos a ordem de Allah em dois momentos. A ordem de Allah está em dois momentos. A ordem de Allah ou é para permitir algo, ou é para condenar algo. É para permitir a vossa prática, ou a sua prática de algo, ou é para condenar a prática de algo. Então, perguntaria aos nossos irmãos, aquilo que o muçulmano olha como algo orientado por Allah, é uma ordem de Allah para a sua prática. E aquilo que o muçulmano olha como ordem de Allah, como condenação da prática. Allah vos condena consumir bebida alcoólica. Allah vos condena juros. Allah vos condena zina. Allah vos condena haram. Haram todo Allah condena pela ordem. Ou muçulmanos, não façam isso. Ou crentes, não façam isso. E existe uma outra parte, né, que é, ou muçulmanos, façam isso. Nós, muçulmanos, estamos perante esses dois momentos. Ou estamos a ser ordenados por Allah para praticar algo, ou estamos a ser ordenados por Allah para não praticar algo. E a pergunta que vem é a seguinte: qual é a coisa mais amada por Allah entre as duas?
Allah te ama. Quando você pratica algo, ou que Ele te diz para você praticar, ou Allah te ama quando você não pratica algo que Ele condena você a praticar. Onde é que vocês se encontram? O que é que vocês acham? O que é mais amado por Allah? Quando você pratica aquilo que Ele te ordenou, ou quando você não pratica aquilo que Ele te proibiu? Onde é que você se encontra no amor de Allah? Quando nós olhamos as duas palavras, quando nós dizemos que Al-Amr de Allah, aquilo que é ordem de Allah para praticar algo, Ele está a dizer praticar tudo aquilo que Ele ama que você pratique. A ordem de Allah, quando te ordena para praticar algo, significa o servo é ordenado a praticar tudo aquilo que o quê? Que Allah ama que você pratique. Quando Ele te diz para não praticar, está a dizer para você não praticar tudo aquilo que ele odeia a sua prática. Mas tem um princípio, meus queridos e amados irmãos, em que esse princípio, cada muçulmano precisa de se pôr nesse princípio. Vamos olhar para um hadith do mensageiro de Allah. Hadith é autêntico, alhamdulillah. É um hadith narrado por Imam al-Bukhari. Também foi narrado por Imam Muslim. O mesmo hadith foi narrado por outros nossos companheiros, como Ahmad ibn Hanbal, rahmahullahu ta'ala. Hadith de Abu Huraira, radiyallahu ta'ala anhu arda, em que o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, disse: Ma nahaitukum bihi, ou ma nahaitukum anhu fastanibu. Aquilo que eu vos proibi, abstenham-se, não vão. Ma nahaitukum anhu fastanibuhu. Aquilo que eu vos proibi, é o mensageiro de Allah, sallallahu alaihi wasallam, a dizer: aquilo que eu vos proibi, então vocês se afastem. Wama amartukum bihi, e aquilo que eu vos ordenei a sua prática, fa'atu minhu mastata'tu. Vão, tragam, tentem cumprir conforme as vossas capacidades. Qual é a diferença? No hadith existe alguma diferença? A diferença é que na ordem da prática, é você praticar em conformidade o quê? Conformidade o quê? As suas capacidades. Na ordem de você não praticar, não tem menos. Quer dizer, aquilo que foste proibido, não pratique. Por isso que existe um princípio dos nossos álimos da sunna, esse princípio é bom decorar. Disseram: لا يكون العابدا أو لا يكون العابدا منتهيا إلا أن يكون نهيا بكاملة. Não existe um servo que será conhecido perante Allah como alguém que se absteve de algo sem que ele se tenha abstido de tudo por completo, se afastou por completo. Quando te dizem não bebe, não tem metade, não tem o quê? Não tem o quê? Não tem metade. Nem tem meio. Não faça zina. Quer dizer, não tem não fazer metade. É não faça zina de vez. E você, quando for para praticar algo, Allah aceita mesmo que for metade. Já viram a diferença do princípio? Quando você for dito dizer, faça salat. Faça salat. Allah aceita o salat em conformidade das suas capacidades, mesmo que não seja completo. Mesmo que não seja completo. Quando Allah te diz, você tem obrigação de fazer o bem. Se você tem que fazer o bem para outro ser, mesmo dizendo bom dia, salam alaikum, ou mostrar o sorriso, ou lhe ajudar em algo, mesmo não conseguindo fazer tudo por completo, é aceito o quê? É aceito o quê? Perante Allah. Notaram a diferença? Na hora de não fazer, não tem meio termo. Na hora de fazer, tem meio termo. Em conformidade à sua capacidade. Aquilo que Allah te disse para fazer. Só que nós estamos num momento em que a fitna nos trouxe o haram, que é proibido, nós transformamos nessa nossa época. Por exemplo, eu hoje faço haram porque vivo em Moçambique, não é? Já viram a diferença como a gente mudou? Já viram como mudamos o princípio? Em Moçambique isso não tem como. Tens que tentar fazer porque pode ser que Allah aceite, não é assim?
O haram é o que a gente faz o quê? É o que a gente faz o quê? Tenta fazer o quê? O mínimo. Dizer, epa, você não há de conseguir não fazer zina no completo, né? Pelo menos tenta olhar, não é isso? Você não há de conseguir não fazer todo o haram aqui. Você já tem perdão porque está onde? Porque está onde? Num país não islâmico. Mas já é diferente quando é para cumprir com as ordens de... Já é diferente quando é para cumprir as ordens de quê? De Allah. Nós transformamos onde nos foi dito fazer conforme a nossa capacidade. A gente já não faz. Onde foi dito para não fazer, nem mesmo que você tenha capacidade. Mesmo que você seja bom, não faça. A gente mudou. Por isso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam deixou-nos um hadith. E este hadith eu respeito. Espero que os irmãos também respeitem este hadith. Este hadith seja o motivo, o órgão que vai vos motivar vocês a procurarem a verdade. Porque a verdade, meus queridos e amados irmãos, por mais que nós vamos tentar esconder a verdade, por mais que ninguém venha falar nesta época, Allah há de mandar alguém para falar a verdade. Ninguém, por mais que tirem todo o dinheiro que tem no mundo para combater a verdade do Islã, para que nenhum álimo pare no mimbar para falar a verdade. Por mais que matem todos os álimos, e todo álimo tem que saber que há de morrer. Todo álimo tem que saber que o quê? Todo aquele que pega microfone tem que saber que há de morrer. Tem que saber que há de... E se morrer, ninguém vai lhe ajudar. Se morrer, ninguém vai lhe ajudar. Vai estar com ele no cabra. Ninguém. Vão continuar as suas vidas. Vão continuar o normal. Você vai ser interrogado por isso, por não ter falado. Vai ser interrogado por quê? Por não ter falado. E pode te levar para o fogo do inferno. Então, a verdade tem que sair. Rasulullah, neste hadith, foi autenticado porque Imam Ahmad ibn Hanbal, Sheikh al-Islam, e até Sheikh al-Muhaddisin, Sheikh al-Bana, rahmahullahu ta'ala. Hadith de Abu Huraira, radiyallahu ta'ala, anhu arda. O profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, escutar bem o texto de Rasulullah. Yuhmal, o yahmalu hadha al-ilmu, fi kulli khalafin udula. Allah irá fazer com que este conhecimento verdadeiro do Alcorão e da Sunna autêntica do mensageiro de Allah, é importante. A Sunna falsa, que não consta no mensageiro de Allah, pessoas inventaram como Sunna. Tem que ser dito que isso vocês inventaram não é Sunna. O que é Sunna, você tem que dizer que isso é Sunna. Por mais que o álimo venha, e aqui tem que ter cuidado, tem álimos inventores, tem álimos fabricadores, tem álimos que traduzem os assuntos em conformidade o que? Os seus caprichos. Por isso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse: "Yahmilu hadha al-ilm." Irá Allah dar este conhecimento fi kulli khalafin udulu. Em cada momento, em cada época, irão existir homens firmes, sábios para falarem a verdade, para combater kulli tahrifin ghalin, todos aqueles que tentarem inventar algo sobre o conhecimento. Aquele que inovar, há de ser dito que isso é inovação, por mais que você não queira, mas há de saber que o que você está a fazer é bid'ah, por mais que você não queira, por mais que você venha a praticar. Depois, intihal al-mubtilin, e aqueles que querem deturpar os versículos do Sagrado Al-Qur'an, traduzir o Qur'an em conformidade ao seu interesse, sua época. Você querer fazer o Al-Qur'an ser para beneficiar a ti, há de existir um álimo pequeno, grande, pobre, vai te dizer que não é assim. Você aceita ou não, até no dia de Qiyama. E de quem? Wata'awilul jahilin. E aquilo que são interpretadores, interpretação dos ignorantes. Já entenderam, Rasulullah? Já entenderam? O alimo aqui tem o quê? Qual é a tarefa dele?
Aquele que é Maulana, aquele que é, tarefa dele qual é? Tarefa dele qual é? Se ele não transmitir, isso não há de parar. Isso aqui não há de parar, não está nas mãos de ninguém. A verdade há de sempre aparecer, seja você querendo, por mais que morram todos, até no dia de Qiyam. E morreram muitos, mas nunca parou. Desde Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, desde o dia que ele disse isto, ele saiu, até hoje, este conhecimento irá ser protegido por Allah até no dia de Qiyama. Aqueles que querem seguir a verdade, vão seguir a verdade. Aqueles que querem seguir caprichos, vão seguir caprichos. Aqueles que querem seguir, vamos lá, outros assuntos mundanos, irão seguir assuntos deles mundanos, mas vão ser ditos. Vão ser o quê? Vão ser ditos, por mais que matem. E nós vamos morrer. Melhor morrer em quê? Melhor você há de morrer atropelado, por acidente, por doença, por qualquer coisa. E qual é a honra? Tem honra aí? Mas você morrer por falar algo por Allah, isto é melhor honra. Só que Allah não nos dá, porque nós não merecemos, não é isso? Ninguém nos mata por causa disso. Ao contrário, nos dão mais dinheiro, que Allah nos perdoe. Não é assim? Que Allah nos perdoe, né? Em vez de nos matar, que Allah nos perdoe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.